Então, vamos lá, minha galerinha. Nós vamos fazer agora a nossa correção da apostila complementar, páginas 12 e 13, tá? Acompanhe aí comigo. Então, vamos lá para a nossa correção. Deixa a tia Mônica focar a imagem. Isso, deu uma melhorada agora. Represente essas divisões corretamente. Então, 9 dividido para 3 são 3. Então, significa que eu tenho que colocar três florzinhas em cada vasinho. Então, ó, um, dois, três para este vaso. Um, dois, três para este outro. Um, dois, três para esse outro vaso. Então, eu tenho 8 brigadeiros para dividir em 2 pratinhos. Vão dar 4 brigadeiros em cada pratinho. Então, ó, um, dois, três, quatro para este. Um, dois, três, quatro para este. Aqui a tia tinha 15 lápis para dividir em 3 caixinhas. E deu o resultado 5. Significa que eu vou colocar 5 lápis em cada caixinha. Um, dois, três, quatro, cinco nessa. Um, dois, três, quatro, cinco nessa outra. Um, dois, três, quatro, cinco nessa outra. Aqui eu tinha 12 maçãs para dividir em 2 cestinhos. O resultado foi 6. Significa que eu vou colocar 6 maçãzinhas desse lado e 6 da outra. Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçãs nessa cesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçãs nessa outra. Beleza? Então, esses foram os resultados das primeiras questões. Aí nós vamos lá para o probleminha. Nesse probleminha aqui, tava dizendo assim, ó, reparta em partes iguais 12 peixes em quatro aquários. Então eu vou pegar 12 e dividir em 4. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então 3 peixinhos em cada aquário. Represente com em partes iguais 25 balões entre 5 crianças. Então peguei lá 25, dividi por 5. O resultado foi 5. Então a tia deu 5 balões para cada criança. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Fazendo a operação, você consegue rapidinho, tá? Então, nós vamos para a próxima questão, que é a questão do bolo. Reparta em partes iguais 20 cerejas em 4 bolos. Então, nós temos 4 bolos e 20 cerejinhas. 20 dividido para 4 vai ser igual a 5. Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver se eu juntar vai dar 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então deu certinho. Então essas foram as atividades da página 12, beleza? Aí nós vamos agora para a página 13. Então vamos lá para a página 13. Dividindo igualmente as peras nas cestas. Então, aqui nós não temos números, nós vamos ter que contar. Então, vamos ver quantas perinhas que tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 peras. Para dividir em 3 cestos. A tia armou a continha. 12 dividido para 3. Então, fui contando de 3 em 3, deu 4. Então, vai ter 4 peras em cada cestinhas. Então, uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Agora aqui, nós temos bolas. Dividindo igualmente as bolas nas caixas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12. Novamente, nós temos 12, só que agora nós vamos dividir em duas caixas, ou seja, 12 dividido para 2.
Fiz a operação, o resultado deu 6. Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis nessa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis nessa outra. Agora nós temos que dividir. Opa, tia Mônica pintou de vermelho. É, divida igualmente as laranjas nas caixas. Então, as laranjas a tia pintou até de vermelhinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito laranjas para dividir em quatro caixas. Oito dividido por quatro. O resultado deu 2. Então, duas laranjas em cada caixa. Uma, duas, uma, duas, uma, duas e uma, duas. Beleza? Então, essas foram as questões aí da divisão. Aí era para vocês fazerem, ó. Vocês vão fazer aqui as atividades da próxima página. Então, pinte de vermelho. Deixa eu te focar aqui direitinho, que esse celular está aí meio desfocando. Pinte de vermelho as pétalas que contêm o produto e o quociente dos fatores representados nas flores. Então, aqui, ó, 5 vezes 9 vai ser igual a 45. 2 vezes o 7 é igual a 14. 18 dividido por 2 é igual a 9. 30 dividido para 5 é igual a 6. 5 vezes 3 é igual a 15. 35 dividido para 5 é igual a 7. 40 dividido para 8, dividido para 5 é igual a 8. E 2 vezes o 9 é igual a 18. Então a tia colocou aí umas tonalidades de vermelho para ficar diferente assim uma florzinha da outra, tá? Mas as respostas são essas aí. Aí a tia Mônica tá focando de novo para você ver como que ficou o resultado aí, tá? Aí você vai pintar a menininha bem bonitinha, tá? Então esses aí foram as respostas da página 13, tá? Página 12 e 13. Parabéns para quem acertou todas as questões. Quem não conseguiu acertar, faça aí a correção, tá? Beijo no coração. A tia ama muito vocês.